Ok, Jardim é Pia, centro da cidade, com pescaria. Muita gente agora começa e barzinhos, pastel, coconut, churros, tudo normal. Muito bom, aqui eu caminho um pouquinho. Você veria em cima da pedra o equipamento vermelho, é um farolete. Está piscando luzinha branca durante a noite intermitente, indicando aos navegadores o local de entrada aqui no canal de Bertioga. Perto esta ilha, com muitos rochas, distância serras, perto atrás do Xucanga, litoral norte.